dê frutos. Em João, capítulo 15, versículos 1 e 2, diz: Eu sou a videira verdadeira, e meu pai é o agricultor. Todo ramo que não der fruto em mim, ele o cortará, e podará todo o que der fruto para que produza mais fruto. É vontade do Senhor que demos bons frutos. Um bom jardineiro sempre vai cortar os ramos de uma árvore que não der bons frutos. Estávamos infrutíferos e mortos para o mundo, mas o Pai, que é o agricultor, nos enxertou em Jesus, a videira verdadeira, o qual foi ferido para que isso fosse possível. Desta forma, o Senhor nosso Deus espera que em Jesus nós produzamos frutos continuamente. Quando alguém está enxertado em Jesus, passa a se alimentar daquilo que vem da profundidade, das revelações e bênçãos do Senhor, recebendo dele tudo aquilo que faz parte de sua vida e de sua natureza, produzindo um fruto que tem as mesmas características existentes no Senhor. Quando alguém que está enxertado no Senhor não produz fruto, ou produz fruto com características diferentes da videira, é porque não houve uma perfeita ligação com o tronco e por isso precisa ser tirado fora. Todo aquele que não produz os frutos do Espírito não tem comunhão com a videira verdadeira, que é o Senhor Jesus. Não está absorvendo a sua palavra e não tem a vida do Senhor em si. Por isso sua permanência junto à videira não tem sentido e precisa ser cortado. Existe aquele, porém, que frutifica, porque está bem ligado ao Senhor e em comunhão com Ele. A este o Senhor abençoa e faz prosperar e crescer espiritualmente, para que dê mais fruto, e este fruto é o fruto do Espírito. O servo que na obra começa a produzir frutos passa a receber os cuidados do Senhor, assim como o lavrador cuida dos ramos frutíferos. Esse cuidado se percebe no trabalho de poda, ou seja, remoção daquilo que é inútil, remoção das folhas secas e envelhecidas, ou seja, as coisas do passado, e das que apresentam doenças e anomalias. Quando isso é feito, o ramo é revigorado e passa a produzir mais fruto. Deus trabalha na vida daqueles que estão unidos ao Senhor Jesus, cuidando do seu aperfeiçoamento através da obra de purificação e santificação, removendo tudo aquilo que é prejudicial à frutificação. Através do Espírito Santo, o Senhor revela nossas fraquezas, impurezas e falhas, nos conduzindo a um aperfeiçoamento para uma vida sempre frutífera. Ore comigo assim: Senhor, venho aqui neste momento me colocar à sua disposição. Não quero ser um ramo morto, mas sim um ramo frutífero que esteja em conexão com a videira. Quero produzir frutos para o reino. Quero viver segundo a sua vontade e levar a sua palavra e o seu amor àqueles que precisam. Me proteja e derrame de sua graça em minha vida para que eu seja fortalecido no Espírito. Coloque as palavras em minha boca e me conduz através do Espírito Santo que em mim habita para transformar outras vidas. Em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Meu nome é Vinícius Leandro e esta é mais uma mensagem da série Do Deserto à Terra Prometida. Compartilhe essa mensagem para edificar mais vidas. Caso queira conhecer um pouco da minha história, do meu deserto e das inúmeras riquezas que venho colhendo nessa travessia, clique no link na descrição desse vídeo e assista meu testemunho. Tenho certeza que irá te ajudar e muito. Curta nossa página no Facebook, arroba O Mundo Precisa Mais de Deus. E inscreva-se em nosso canal do YouTube, Deus no Controle. Deus te abençoe.